drone. Demora demais. Então vamos se ajudar. Achei o ninja. Morreu. Morreu também. Tem mais um ali. Morreu também. Ei, tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo você. Vou te pegar pela costa. Eu não tenho nada a ver com isso, mas foda-se. Ei, porra, também, né? Parece que tiver, não precisa ajudar, não. A porra da granada, tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Aqui que eu tenho um ódio. Filho, já tô ganhando XP, já tô ganhando XP. Eu tô até pra ganhar XP. Porra, item. Ai, caralho.